Uma boa tarde a todos, todo mundo que está nos acompanhando pela página da FURG no Facebook, mais um FM Café em formato de live. Hoje a gente vai falar sobre um problema que não é só da FURG, é um problema mundial e é a evasão dos estudantes, estudantes que se matriculam, que iniciam um curso, mas que não concluem. Eu sou Tami Faria Sandri, eu sou jornalista da SECOM, fazendo o programa comigo José Bruno Bratti, que é o nosso jornalista em formação, fazendo seu estágio na produção do programa, né? E também aqui conosco, sempre participando. Boa tarde, José Bruno. Boa tarde, Tami. Boa tarde aos nossos convidados e todos que nos assistem pelo Facebook. Conosco na técnica, Sidney Costa e também Vinícius de la Rocha, programando essa live na página da FURG no Facebook, o trabalho da Lara Nasi, já deu aí um trava-língua com o nome da Lara, né, Lara Nasi, e também subindo essa live, depois da transmissão aqui no Facebook, subindo essa live para o canal da FURG no YouTube, o trabalho da Agatha Coutinho. Para conversar conosco, então, sobre essa problemática da evasão dos estudantes que não concluem o seu curso de graduação, estamos aqui com a nossa pró-reitora de graduação, Cibele Martins. Boa tarde. Boa tarde, Tami, né? Uma boa tarde a todos e todas que nos assistem, né? O José, o Sidney, né? Obrigada pela oportunidade, né, de estar aqui junto com o Carioca conversando, né, sobre um trabalho que a gente já vem fazendo, né, na Pró-Reitoria de Graduação junto com a DAI, né, que teve início lá em 2018, as nossas primeiras discussões. Também conosco, então, o diretor de avaliação institucional pela Pró-Reitoria de Planejamento e Administração, Luiz Eduardo Maia Neri, também conhecido como Carioca, né? Que a gente acaba, sem querer, dizendo aí o Sim! apelido sempre. Boa tarde. Boa tarde, Tami, Bruno, Sibeli, a todos que nos acompanham também. Às vezes pode estar assistindo durante o dia, né, numa gravação, ou à noite. Então, boa tarde, bom dia, boa noite também. É isso, eu acho que, eu sempre falo, né, se alguém me chama na rua de Luiz Eduardo, talvez eu não vá responder de imediato, porque eu não vou achar que é comigo, né? Eu podia até ter posto, né, nos caracteres, né, o apelido junto para o pessoal reconhecer. Mas é isso, como a Cibele falou, é um prazer muito grande estar de volta aqui para a gente conversar sobre diferentes aspectos aí da avaliação e nesse dia conversarmos sobre essa questão, né, muito importante, né, de ser analisada, conversada, discutida, que é a evasão dos cursos de graduação da universidade. Bom, a gente já vai adiantando, né, que a grande temática de hoje também é uma pesquisa que está sendo feita, iniciada já no dia 8 de julho, tentando buscar os estudantes da FURG matriculados entre 2014 e 2019 e que não tenham concluído o seu curso, né? Então, tudo isso para levantar informações, né, para conseguir firmar estratégias de enfrentamento à evasão. Mas já que a gente está falando aí, né, de evasão, enfim, essa vai ser a temática de hoje, a gente tem algumas informações importantes para trazer para o pessoal, para quem quer ingressar na FURG, né? E aí a gente já faz esse chamamento para você que está acompanhando aí pela página da FURG no Facebook, que está com vontade de ingressar na FURG, está aberta, né, as inscrições para o Enem 2021 e as inscrições seguem até amanhã. Então, não perca essa oportunidade, dá uma olhadinha no site do INEP, né, que era enem.inep.gov.br, ele acaba redirecionando para um outro site, que agora é o gov.br/INEP, e acaba chegando nas informações do Exame Nacional do Ensino Médio. As inscrições estão abertas, então até amanhã, não dá para perder esse prazo, porque é uma grande forma, né, de entrar na nossa universidade, nas vagas que não são as vagas complementares, enfim, de outros editais, né, de outras formas que a instituição tem, que são as vagas, a maior parte das vagas, a partir da nota do Enem, no SISU, que é uma segunda etapa depois, né? Depois do Enem tem a inscrição no SISU e a gente também passa aqui esses dados para ninguém se perder nas datas, não haver nenhuma confusão e ninguém perder essa oportunidade de tentar uma vaga numa universidade pública, gratuita e de qualidade, como a Universidade Federal do Rio Grande. Ficou então aí o recado, né? E quem tem alguém, algum familiar, algum amigo, está acompanhando essa live e está aí numa idade que pode fazer
pode ingressar numa universidade, ou sempre teve o sonho e por outras questões da vida nunca conseguiu entrar, né? E fez o Enem o ano passado, ou não fez ainda e quer fazer pela primeira vez para testar, para tentar alguma vez, né? Testar os seus conhecimentos, não custa nunca, né? Às vezes a gente não, às vezes nem tem a intenção de entrar, mas se pode fazer essa prova, se inscreve, depois se vê, né? Aonde se encaixa, depois se vê se inscreve no SISU ou se aproveita para de alguma outra forma esse tipo de teste, né? De conhecimentos, que é o Enem, um grande teste de conhecimentos. José Bruno, nós temos informações quanto à vacinação aqui em Rio Grande, muitas informações. Então, Tami, nesse momento, no posto 4, está tendo vacinação para pessoas com 33 anos ou mais. A vacinação por lá começou às 8 horas da manhã e vai até às 2 da tarde. E também lembrando que no Praça Shopping, hoje também vai ter, para 33 anos ou mais, começando às 4 horas da tarde e indo até às 8 horas da noite. Lembrando que, possivelmente, vai ir até... Aliás, já foi anunciado que vai ir até acabar o estoque, vão ser distribuídas as fichas, e quando acabar o estoque, já vai acabar a vacinação. Então, não é garantido para todos. Ainda não há informações sobre outras datas ao longo da semana. A Prefeitura de Rio Grande está esperando novas remessas das vacinas para estipular um novo calendário. E também, quanto à segunda dose, a partir dessas novas remessas, o governo do estado vai diminuir o intervalo da aplicação da segunda dose da Pfizer e da AstraZeneca. Ao invés de 2 semanas, vão ser agora 10 semanas a dose de reforço. E no total, Rio Grande já vacinou com a primeira dose 49,5% da população. Também quanto ao H1N1, que também é muito importante a gente falar aqui, que a gente sempre traz as informações, a Secretaria do Município colocou à disposição uma nova unidade móvel, né? No Largo do Doutor Pio, aqui no centro, para vacinar contra a influenza H1N1. E o horário da 1h30 da tarde até as 5 horas da tarde. Tá mutado, Tami. Não, microfone. É muita informação aí chegando e a gente reforça, né, que a Prefeitura Municipal, Secretaria Municipal de Saúde, quanto às primeiras doses, né, está divulgando as informações praticamente de dia a dia, né? Ontem foi 34 anos, hoje é 33, a gente ainda não tem informação como vai ser amanhã, vai ser bem como o Bruno colocou ali, enquanto durarem os estoques. E quanto à questão de poder antecipar, né, a segunda dose para quem tomou a primeira dose da Pfizer, da AstraZeneca, realmente é como foi informado ontem pela Secretaria Municipal de Saúde, se aguarda, então, a chegada de mais doses para poder fazer essa antecipação em 2 semanas. E também um novo calendário, né, Tami? E um novo calendário, né, então fica tudo assim no aguardo. Está andando, né, e é sempre aquela coisa que a gente sempre diz aqui, se tem vacina, a vacinação anda, se não tem, fica difícil, né? Se não chegam as doses, não tem como andar, né? E esse é o grande recado que fica, né? E a grande preocupação de todos, né? Todo mundo sempre quis que essa vacinação andasse rápido, todo mundo teve a expectativa de que iniciasse também de uma forma mais rápida, né? Ou antecipada, e não foi possível aqui no Brasil, e justamente por conta disso, né? Não, se não tem vacina, não se vacina, se tem... se vacina. Inclusive, né, José Bruno, a gente já pode anunciar que a gente estava aí planejando, programando ainda desde a semana passada, para tentar trazer essa questão aqui da vacinação, das doses, da situação no Brasil, enfim, com o pessoal da epidemiologia, trazer essa temática para discutir nessa semana, mas não foi possível em função das agendas, a gente está produzindo para a semana que vem, né? Então, sigam sempre aqui com a gente, acompanhando o FM Café Live, que a gente sempre traz mais informações e essa temática vai estar rolando por aqui, se tudo der certo na produção, na semana que vem. A gente vai falar de pesquisas, desse grande questionário que está sendo colocado à disposição dos estudantes da FURG, para quem estava matriculado entre 2014 e 2019, essa é a grande temática do dia de hoje, o enfrentamento à evasão, mas a gente também tem uma outra pesquisa que está rolando e que a gente faz um chamamento agora, né, que é a pesquisa de integridade pública voltada para os servidores da FURG. Esses resultados vão ajudar
na avaliação dos programas de integridade do governo federal. Então, quem tiver interesse, quem é servidor da FURG e ainda não respondeu a essa pesquisa, que são avaliações dos programas de integridade dos órgãos e entidades do Poder Executivo Federal, entra no furg.br, busca o link, né, dessa notícia, está em destaque, inclusive, para participar, né, para poder preencher esse questionário, que é simples e é de fácil preenchimento. O link está na notícia e a possibilidade de participar dessa pesquisa para os servidores da FURG vai até o dia 23 de julho. Tá? A gente também tem uma outra informação, que a Galeria Espaço em Comum, que é do Núcleo de Exposições do Instituto de Letras e Artes, está desde abril realizando então um projeto Possibilidades, Percursos e Conexões Poéticas e Estéticas Feministas, Femininas e LGBTQI+, tudo isso com transmissão online, né? Uma ação que está buscando, através da arte e da cultura, explorar mais o universo feminino, apresentando trabalhos aí durante todo o mês de julho. E a gente sempre diz, sempre informa, né, que as possibilidades remotas facilitam muito, porque às vezes quem perde uma atividade consegue contemplar outra apertando o play, né, e tá tudo no canal do Núcleo no YouTube. Então é só acessar a notícia, buscar o canal do Núcleo, e é aquela coisa que a gente sempre faz quando a gente está falando de canais de internet, né, se inscreve no canal, ativa o sininho, e tudo que chegar de novidade nesse canal quanto a esses projetos e essas atividades, chega a notificação para você, né, uma forma de prestigiar também todas as ações da universidade. A partir dos canais, a gente... Fica ligado no Instagram, né? Isso, e no Instagram também, a gente sempre fala dos nossos canais FURG, né, o canal institucional, o Instagram da FURG, o Twitter da FURG, o Facebook da FURG, por onde a gente está fazendo aqui a transmissão, o canal da FURG no YouTube, mas é sempre bom lembrar que vários projetos, vários núcleos e laboratórios também têm os seus canais, também têm as suas redes sociais, e é uma forma também de todo mundo apoiar e acompanhar todas as ações que estão sendo desenvolvidas nesse 2021. Bom, gente, para falar sobre evasão, né? Acho que é um grande questionário, porque é um bom período que está sendo pesquisado de estudantes de 2014 até 2019. Acho que começar com a nossa pró-reitora de graduação. O grande objetivo de vocês, qual é, né, em chegar até esses estudantes e ouvi-los? Bom, Tami, então, né, acho que antes da gente entrar, né, no questionário em si, né, acho que a gente pode retroceder um pouquinho ao trabalho que a pró-reitoria de graduação ela vem fazendo já desde a gestão do professor Renato, né, em 2018, quando a gente começou a discutir essa temática, né, no Congrade com os coordenadores dos cursos de graduação, né. A gente já vinha discutindo, né, tentando identificar, né, os motivos que levavam, né, os estudantes a evadir dos cursos, né, a não concluir, né, aquele estudante que ingressa, né, por que que ele não conclui o curso, né. Fizemos um trabalho com os coordenadores naquele momento, né, e começamos a identificar que outros setores dentro da instituição, né, também discutiam a evasão, né, que aí nós chegamos, então, até a PROPLAD, ali, a DAE, e começamos a fazer um trabalho em conjunto também com a PRAE, né, formamos uma comissão e aí fomos nos debruçar sobre os números, né, os registros, né, que a gente tem no sistema. Durante todo o ano de 2019, a gente foi trabalhando nesse levantamento desses dados, né, com o apoio da professora... eu sempre troco o nome, ó. Carioca, eu chamo de Carioca. Raquel Nicoleu. Eu sou péssima. A Raquel, né, nos ajudando, então, a fazer análise, né, desses dados. Quando nós concluímos, né, fizemos a princípio, era uma análise, então, nós estávamos em 2019, era até o ano de 2018, a gente verificou que faltavam informações, né, os números do sistema, eles não nos traduzem o real motivo dos estudantes terem, evadirem, né, não concluírem seus cursos. Então, no ano de 2020, a professora Simone, na época coordenadora da diretoria pedagógica, né, junto com outros colegas, então, do Instituto de Educação, né, do ICHI, né, começaram a trabalhar nesse instrumento,
né, na construção, então, de um instrumento, né, que abarcasse as três principais motivos, assim, né, que a gente entende, que as pesquisas mostram que são os responsáveis pela evasão, né? Que são todos aqueles fatores que podem estar relacionados ao próprio estudante, né? Fatores relacionados à própria instituição e aqueles fatores relacionados ao próprio curso. Então, um instrumento, ele foi construído com base nessas três frentes, né? E aí se trabalhou, né, junto com toda a questão do retorno, né, das atividades, né, durante a pandemia, que foi o ano de 2020, na construção desse instrumento, né. Ele acabou ficando um instrumento muito extenso, ele tem o total dele, né, são 41 questões, né, porque cada questão que a gente pensava na seguinte para tentar completar, né, aquela informação e nos dar o subsídio, né, que a gente precisa para depois a gente avançar para os próximos passos, até chegar na construção da política, né, e do programa que vai nos ajudar, então, a combater, né, a evasão nos nossos cursos de graduação. Então, a construção foi mais ou menos, né, teve esses momentos, né, que culminou, então, agora com o dia 8, né, do lançamento desse instrumento, né. O formulário, né, ele permite com que o estudante, nós precisamos readequar, né? Então, quando a gente foi fazer a campanha, né, para colocar ela no ar, ele é um instrumento que ele demanda ao todo, né, de 20 minutos do tempo, né, desse estudante. E a gente fez uma readequação, né? Colocamos 22 questões principais, né, para o início ali, né, do instrumento. E deixamos a opção de que se o estudante, né, gostar, né, quiser nos ajudar mais um pouquinho, ele pode avançar, né, nesse instrumento e responder até o fim essas 41 questões, né. Então, o objetivo, né, como tu falou, é a gente fazer exatamente essa identificação, né, o que que levou, né, os nossos estudantes a não concluírem o curso, né, que fatores que depois a universidade pode estar aperfeiçoando, né, melhorando, né, para que esse estudante possa concluir. Não sei se carioca quer. Desculpa eu chamar carioca, mas é que assim, é a convivência. E o carioca, ele já é conhecido em outras instituições também como carioca, né, carioca? Por causa dos nossos grupos, eu acabo chamando de carioca, e aí todo mundo, a gente já tem pró-reitor lá, da UFMG, da UFMA, todo mundo conhece carioca por carioca, então acaba ficando. Luiz Eduardo é um nome mais difícil para mim. Não, acho que colocou bem, Sibeli. Importante todos que então que se encaixam dentro dessa pesquisa, isto é, aquelas pessoas que ingressaram em qualquer curso da universidade entre 2014 e 2019 e evadiu desse curso, saiu, né, não conseguiu continuar realizando o seu curso, ele vai enfrentar então um questionário inicialmente curto, né? Em 10 minutos ele consegue responder os pontos principais. Como a Sibeli falou, se ele, depois dessa parte, ele quiser continuar colaborando, né, e responder a segunda parte, então a gente fica muito agradecido, né? E são outras questões também importantes que estão envolvidas com essa situação do abandono, da evasão, e vai levar mais uns 10 minutos para responder. Nós estamos, por enquanto, né, com essa participação iniciada, e a grande maioria dos respondentes tem feito a resposta do questionário inteiro. Com nossa satisfação, eles têm completado o questionário por inteiro, né, o que vai contribuir muito com a nossa possibilidade de análise, né, dessa situação. E a gente poder, com isso, definir estratégias, políticas, programas para melhorar essa situação. Isso até era uma questão que eu ia te fazer, porque
A diretoria de avaliação institucional está super acostumada a trabalhar com pesquisas, com questionários e tem esse retorno, né? E essa campanha já iniciou no dia 8, então já tem gente respondendo, vocês já estão conseguindo chegar nesses estudantes, o pessoal já está respondendo, que bom, né? Já está tendo esse retorno. Como é que vocês estão chegando nesses estudantes? Estão enviando via o contato que já existia da universidade? Estão apostando nos canais da universidade também, o chamamento pelo portal? Também, como o ente tem, né, como você falou, a gente está acostumado com esses processos de avaliação, e a gente sabe que nós sempre, na universidade, realizamos pesquisas de forma voluntária. Né? Então, a gente tenta conscientizar o nosso público-alvo da importância de participar, né, o quanto vai contribuir para a universidade, e essa participação então é voluntária. E a gente tem contado muito com a ajuda, né, da equipe toda da SECOM para que possa fazer essa campanha de divulgação. E essa é mais uma atividade que a equipe da SECOM tem feito. Né? A campanha então começou junto, a campanha começou no dia 8 e nós abrimos então o questionário também no dia 8. Ela vai buscar esse público-alvo tanto nas comunicações internas da universidade, porque existe um percentual desses estudantes, né, digamos, dessas pessoas que abandonaram seus cursos, mas ingressaram em outros cursos da universidade. Então, muitos dessas pessoas são estudantes ainda na universidade em outro curso. Então, teve esse público. E também nós estamos solicitando, né, o que a gente chama daquela rede de comunicação. Né? Como você mesmo falou, né, acho que cada família de Rio Grande conhece alguém que está nessa situação. Né? É um filho, é um sobrinho, é um primo, é um colega, é um vizinho. Então, essa rede de comunicação é muito poderosa. Né? É muito poderosa, e a gente tem usado a campanha, tem feito isso pelas mídias sociais. E também nós temos aquele contato de e-mail que essa pessoa deixou na universidade. Né? Então, está sendo repassado um e-mail para essas pessoas. Né? Nós estamos numa série de e-mails, então assim, é lento essa passagem de e-mails, são um público grande, né? Então a gente tem que estar passando aos poucos, mas a gente espera estar conseguindo passar o e-mail para todos. Infelizmente, alguma dessas pessoas, esse e-mail já não está mais atualizado. Né? O e-mail que nós temos na nossa base de dados talvez já não seja o e-mail que a pessoa utiliza. Né? Então, a gente tem essa perda. Mas é isso, essas diferentes formas. A gente aposta muito nessa rede de contatos, né, das pessoas, que a gente consiga. E a gente tem conseguido, né? Já estamos para mais de 200 participantes respondendo. Nós, começou, né? Na verdade, começou na quinta-feira, né, no dia 8. Nós tivemos um fim de semana que, classicamente, tem uma participação mais baixa. Né, e esperamos aí nesse período, né, de possibilidade de resposta que a gente chegue aí a um número expressivo de respondentes, né? Quanto mais respondente tiver, mais força para análise dos resultados a gente vai ter. Carioca tocou numa questão, que é a questão dos e-mails, né? A gente percebeu isso quando a gente fez a pesquisa para o retorno das atividades, né? Que muitas vezes o e-mail que está cadastrado no sistema, ele já não é mais o e-mail do estudante, né? O e-mail ou o celular. Então, é importante que esse sistema ele esteja atualizado, né? Porque é por aí que a gente vai entrar em contato com esses estudantes, né? Sejam eles os nossos, né? Que ainda fazem parte da instituição, mas mudaram de curso, né? Ou aquele estudante realmente, o que vai ser mais difícil para nós é aquele que realmente evadiu do sistema de ensino, né? Ele não está mais na instituição. Então, por isso, a aposta aí desse trabalho junto com a SECOM, né, na divulgação da campanha, né, e nesses chamamentos, né, a gente tem pedido para que os diretores de unidades acadêmicas, os coordenadores de curso, né, os diretores dos campos fora da sede possam também nos ajudar nesse compartilhamento, né,
pelas redes sociais, né, da instituição, para que a gente possa atingir, sim, um número expressivo de estudantes, né, que nos dê o resultado, né, para que a gente possa fazer essa análise e ter subsídios, né, para ir para a segunda etapa depois, que são os seminários, né, que a gente pretende realizar. Bom, foi falado aqui das redes de contato, e a gente está sempre, é bom lembrar que nesse caso são as redes de contato analógicas mesmo, a gente não está só falando das redes sociais digitais, né? São as redes sociais analógicas, o famoso boca a boca. Exatamente. Que auxilia muito nessa hora. Ajuda muito, porque muita informação é bem isso, a gente conhece alguém que conhece alguém, que a gente sabe que aquela informação é pertinente, que aquela informação vai ser importante. Então, a gente reforça também que tem um banner no site da FURG, FURG.br, ali, justamente para essa campanha, para a divulgação desse questionário, é só clicar no banner ali, daí ele redireciona para a notícia, e tem o link, então, para esse público específico que deve responder esse questionário, e sempre, claro, espera-se que todos participem, né, que todos contribuam com essas informações. Eu acho que a grande questão, né, Cibele, quando se faz algo assim, já falou um pouco, de pensar para enfrentar, é evitar que novos, né, novos, além de conscientizar, talvez esses que estão, que foram matriculados entre 2014 e 2019 e evadiram, e talvez se eles tenham trancado a matrícula, eles possam retornar aos estudos ou transferir para outro curso, enfim, conforme os editais que vão se abrindo, também pensar, né, nos próximos estudantes, pensar em evitar situações parecidas, né? E aí acho que esse questionário vem bem, assim, de forma particular, contemplar aspectos que possam auxiliar vocês nesse sentido. Não, é isso. Esse questionário, como eu falei, ele é o início, né? É o início do trabalho que a gente pensa, né? E tem como proposta desenvolver, que é a política do enfrentamento da evasão e da retenção, né? A nossa etapa, né, o que a gente já conversou e tem ali no nosso horizonte, né, de atividades a serem desenvolvidas, além do seminário para discutir a questão da evasão, e a gente pensar também na questão da retenção, que ela acaba levando o estudante a evadir. Não tem como a gente pensar na evasão e não pensar na retenção, porque ela é o que dispara, né? Então, a ideia é realmente evitar com que os alunos desistam dos cursos, né? Tentar identificar quais são os fatores, né, que estão fazendo com que esses alunos ou fiquem retidos por muito tempo, né, e acabem evadindo, e tem aqueles que já evadem do início do curso, né? Então, a gente vai precisar, sim, dessas respostas, né, e dessa análise, né, nos debruçarmos enquanto comissão, né, e depois também nos seminários com as unidades acadêmicas, né, e os cursos, para que a gente possa pensar que estratégias, né, que a gente pode estar desenvolvendo, né, mas com certeza a retenção, ela também é um fator, né, e uma temática que a comissão já começou a fazer a discussão. Lembrando que a retenção é a antiga repetência, né? Quando o aluno rodava em alguma disciplina, fica, né? Então a gente também usa esses termos mais populares e mais antigos, porque às vezes eles ainda estão no imaginário das pessoas, e os termos novos que vão sendo, que vão surgindo, né? Às vezes a pessoa ainda não se adaptou aos novos termos, né? O termo é retenção. Olha só. Só para incluir essa questão da retenção, para deixar. Porque às vezes essa reprovação em alguma disciplina, né, ela não causa retenção. Porque a retenção ela é um pouco mais, ela estende a duração do curso. Né? Então, se o aluno tem um curso de 4 ou 5 anos, ele retido, ele vai se formar em 6 anos, 7 anos, 8 anos. Então. Aí se evidencia. Se refere, então, a disciplinas que atrapalham a vida, atrapalham isso, a continuidade do curso. Porque às vezes algum aluno tem alguma dificuldade em alguma disciplina específica, então ele reprova naquela disciplina mais de uma vez, né? E aí, inevitavelmente, isso vai causar uma retenção. Mas, às vezes, uma reprovação isolada em uma ou outra disciplina,
ele consegue se recuperar a tempo e não causa retenção, né? Ele consegue manter aquele padrão de curso, né? Então, só para a gente deixar claro. Bem lembrado, porque também tem as disciplinas obrigatórias, as disciplinas que são eletivas, isso. Às vezes pode reprovar numa eletiva e escolher outra eletiva e conseguir ir adiante no curso. Isso, a mesma eletiva ele pode fazer no ano seguinte, mesmo isso não vai atrasar o curso dele, né? Ele consegue ainda. Isso é uma realidade. Em alguns cursos no semestre seguinte, que depende da forma como o curso ele está organizado, né? É isso que a gente vai buscar entender também. Olha só, quando vocês começam esse tipo de pesquisa para um período tão longo, que vai de 2014 a 2019, já foi falado aqui que mais de 200 já responderam o questionário, mas vocês têm uma noção de quantos deveriam responder? Do público total ao qual vocês gostariam de alcançar com uma campanha dessas? Sim, Tânia, nós temos esse público, né? Esse número não é um número agradável, né? Porque a gente gostaria que essas pessoas todas continuassem, né? Porque um pouco, a Silvia falou, alguns eles foram para outro curso, né? Essa situação... Não, ainda é boa, porque ele está num outro curso, se encontra numa outra opção, né? Ele está realizando o seu curso superior, mas existem pessoas que, por diversos motivos, eles não estão mais no ensino superior, né? Eles que tinham aquele sonho não estão conseguindo realizar. Então, esse é um número que realmente nos preocupa. Nós temos, sim, ele é 8.626, para ser preciso, é o nosso 100% de pessoas que, de alguma forma, abandonaram, né, o curso que ingressou naquele período, mesmo que esteja em outro curso, ou tenha saído, e seria o nosso público-alvo. Né? Por isso que a gente está atrás. Essa é uma situação, a gente sempre se baliza, né, no percentual de respondentes dos estudantes que estão na universidade, né, nas nossas pesquisas de opinião. Então, a gente tem uma pesquisa, uma participação variada. Digamos, a forma mais corriqueira, o percentual mais corriqueiro, em torno de 20% dos nossos estudantes participam das nossas pesquisas de opinião. Esse é um público, devido a essa dificuldade que muitos não estão convivendo dentro do ambiente universitário, a gente tem mais dificuldade de chegar até eles. Por exemplo, a gente está trabalhando agora com uma expectativa que a gente talvez não chegue a esse 20%, vamos esperar que a gente possa conseguir chegar a 20%, mas talvez a gente não chegue a esse 20% de participação. Esquece, também temos essas 3 semanas aí de prazo, né, para a gente conseguir chegar a tudo. Porque a importância, eu peço para todos que estão conseguindo acompanhar essa nossa conversa, de fazer isso que a Tami falou, dessa boca a boca, desse passar, desse compartilhar as informações que receberam pelo Instagram, pelo Facebook. Isso é muito importante. Isso é muito importante porque vai acabar chegando nessa pessoa que é o público-alvo. Né? E espero que essa pessoa, ao chegar essa informação, se sensibilize com essa nossa solicitação, né, e queira ajudar. Né? Porque é para o bem comunitário, é para o bem da universidade. Né? Nós só vamos conseguir realmente melhorar as condições dentro da universidade se essas situações são reveladas, são expostas, né, para a gente conhecer melhor e poder agir. Então, é isso que a gente está pedindo aí ajuda para todos. Certamente, o apoio da comunidade é fundamental e o mais importante, ele é gratuito. Né? Não custa nada compartilhar essa live, não custa nada compartilhar as informações que estão rolando nas redes sociais da FURG, pertinentes a essa campanha, a esse questionário, porque de alguma forma vai chegar em quem precisa responder, e isso vai auxiliar muito a nossa universidade a compreender esse fenômeno, que não é um fenômeno
bom, né? É um fenômeno, de certa forma, negativo, mas que é preciso buscar formas de enfrentá-lo. E essa é uma das formas, né? Conhecendo as razões, conhecendo as motivações. Bom, tem uma questão que às vezes as pessoas não associam muito diretamente. Só para a gente reforçar, então, a questão dos números, são mais de 8 mil estudantes que podem responder esse questionário. Então, vamos colaborar aí, vamos curtir, vamos compartilhar essa live e todas as demais informações também pertinentes a esse questionário, para poder chegar, né, nessas 8 mil pessoas, para que todos possam responder. E isso por quê? Porque essas 8 mil representam um pouco mais de 50% dos matriculados nesse período, né? Então, nesse período, foi uns 16 mil e pouco que se matricularam, mas mais da metade, por algum motivo, não concluíram. Claro, como foi lembrado aqui no início da live, alguns não concluem um curso, mas concluem outro, né? Fazem uma transferência, aproveitam algum edital de vaga complementar e trocam de curso. E aí eu quero entrar nessa questão. Às vezes as pessoas não têm noção dessa realidade porque ela pode parecer invisível, né? A gente fala de Enem, a gente fala de Sisu de forma recorrente, aí a gente fala dos editais de ingresso, mas nem todo mundo faz essa associação. Tem editais de ingresso, de vagas ociosas, né, e complementares, e essas vagas ociosas, por exemplo, elas surgem por conta da evasão de alguém. Né, por conta de alguém que não se matriculou, por conta de alguém que trocou de curso. Então, Sibeli, acho que é bom a gente fazer essa associação, né, porque, claro, gera oportunidade para outros estudantes, para novos ingressantes, mas é uma realidade que às vezes fica invisível e que quando surgem esses editais, as pessoas não fazem muito essa associação direta, né? E esses editais, eles são anuais, né? Então, significa que anualmente o pessoal desiste de alguma forma de concluir os cursos, velho. Não, é isso, bem lembrado, né, Tami? A gente tem o processo seletivo de vagas ociosas, né, que é o PSVO, né, onde essas vagas que são ofertadas são vagas, né, que não foram preenchidas pelos estudantes, né? Muitas vezes elas não são preenchidas. Agora, por exemplo, nós estamos com o terceiro chamamento da lista de espera, né, e nós tivemos um edital de vagas complementares. Esse edital de vagas complementares já são vagas, né, que se esgotaram as chamadas do Sisu, né? E aí nós abrimos então um edital para que quem fez o Enem pudesse se inscrever então em outro curso dessas vagas. E depois a gente ainda tinha feito no início do semestre, né, um edital que é do PSVO, que são essas vagas realmente que sobram, né? E aí é a oportunidade daquele estudante que quer reingressar, né? Um estudante que quer se transferir, né? Transferir de um curso para outro, né? Editar vagas, às vezes, que os cursos abrem para estudantes que já se formaram, né? Que são portadores de diploma, né? Estudantes que perderam a matrícula e querem reingressar na universidade, porque isso também é uma situação que a gente está fazendo um levantamento, né? Que são aqueles estudantes que às vezes não fazem a matrícula, né? Se esquecem, ou que trancaram, né? Então eu tranco a matrícula no primeiro semestre, no segundo semestre, vamos supor, de 2020, né? Se é uma disciplina semestral, eu tranquei só pelo segundo semestre de 2020. Né? Então, no primeiro semestre de 2021, eu tenho que fazer a minha matrícula, né? Porque senão eu perco a minha vaga. E o que a gente tem conversado com os coordenadores, né, a gente sempre reforça, é a tentativa de buscar esses estudantes que trancaram e que né, por algum motivo não fizeram a matrícula no período de matrícula ou no ajuste de matrícula, né, de tentar entrar em contato para saber o que que está acontecendo com aquele estudante, né? Se realmente ele desistiu, né, por algum motivo, às vezes não, um motivo particular, e agora esse motivo, a gente tem um ano aí que está atravessado pela pandemia, né, ou às vezes ele esqueceu. Então a gente já teve várias situações e pedidos de estudante,
e de coordenadores, né, que o estudante entrou em contato porque ele esqueceu daquele período, né, ele esqueceu de pedir a matrícula, ou ele pediu o trancamento e achou que era para todo ano, e aí não, se é curso semestral, a matrícula é sempre pela duração ali do curso, se é curso semestral e tu faz um trancamento total é pelo semestre, se é curso anual, aí sim, é pelo ano, né, então eu acho que... A gente procurou fazer, dia 17, a gente fez uma live da Prograde antes do início, né, do retorno das aulas, tentando separar do período de acolhida também, né, porque a gente entendeu que a acolhida é um momento importante, é um momento que o estudante sabe, né, sobre o seu curso, né, reconhece um pouco mais a universidade, para tentar explicar esses procedimentos, né, então qual é o período de trancamento, como é que eu faço esse período de trancamento, né, por onde eu peço, né, se eu tenho interesse, a universidade permitiu em 2020, né, quando da construção da normativa, que os estudantes ingressantes, né, por conta da pandemia e das dificuldades, né, tecnológicas de ingresso à universidade, também pudessem trancar. Só que esses estudantes ingressantes, por outro lado, eles não têm uma vivência da instituição, das normas, dos procedimentos, né? Então, a gente sempre conversa dessa importância, né, de tu perceber também aquele estudante que não fez a matrícula e poder ir atrás dele, né? E tentar verificar realmente o que está acontecendo. Então, nessa live, a gente foi explicando, né, a Fabiane, que é a diretora ali da DGEA, né, de gestão acadêmica, ela foi trazendo, então, esses passos, né, e o que, que o estudante precisava fazer para regularizar a sua situação, né, ou trancar, ou, né, pedir ali a matrícula, né. José Bruno, a gente tem comentários, pessoal participando também ativamente, construindo, sim, essa live com a gente, né, de alguma forma fazendo com que ela se torne visível nas linhas de tempo de todo mundo, né, que fazem parte, todo mundo faz parte das suas redes sociais, né, todo mundo que dá um boa tarde ali, que comenta, acaba tornando mais visível essa live. E a gente agradece, né, todos os comentários. É, nós temos muitas pessoas desejando boa tarde, a Raquel do Couto, a Enilda Pereira, o Carlos Mosman, a Márcia Cacilde, a Fabiane Gatti e o Luiz Maim Domingues. É, também temos o comentário da Adriana Ladeira Pereira, dizendo aqui que boa tarde, parabéns à Prograde e para a Diretoria da Avaliação Institucional da FURG por essa pesquisa. É muito importante o conhecimento das razões que levam os estudantes a evadirem e desistirem dos cursos de graduação. E uns emojis ali de palminhas parabenizando ao trabalho e à pesquisa. E também eu queria aproveitar a deixa, que também ainda não perguntou, para saber um pouco mais em relação ao questionário mesmo, se há uma identificação nesse questionário ou se tem a possibilidade de o estudante fazer de forma anônima, de entrar ali e de maneira anônima responder os questionamentos. Boa pergunta, excelente pergunta, Bruno. É um aspecto muito importante a ser destacado. O questionário é completamente anônimo. Não há nenhuma possibilidade de identificar o correspondente, a pessoa não passa nenhuma informação, né? Existe, obviamente, alguma questão aberta, aí sim, se ali ele, por algum motivo, achar necessário identificar, mas a gente não solicita essa informação, né? Para ser completamente anônimo, para que ele se sinta totalmente livre para manifestar, para colocar os reais motivos, né, que o levaram a essa situação. Né? Então, esse é um ponto importante a destacarmos. Né? Não há possibilidade nenhuma de identificação do respondente. Que isso, de certa forma, incentive mais pessoas a participarem também desse questionário. E olha só, falando no questionário, né, eu falei do banner, gente, se clicar no banner, vai direto para o questionário. Tá, não direciona para a notícia não, como eu falei. Mas a notícia está no FURG.br, é só pesquisar ali na busca do nosso portal, que a FURG realiza então essa pesquisa com os estudantes sobre a evasão. E aí também na notícia também tem o link para chegar no próprio questionário. Né? Não é por falta de caminhos para chegar no questionário, porque a gente sabe que também as redes sociais da FURG estão fazendo uma grande campanha realmente para conseguir engajar esse pessoal, né? Para conseguir chegar até eles e fazê-los responder.
Sibeli Martins, acho que a grande dúvida mesmo, já falou um pouquinho aí, já deu exemplo de 2020 e 2021. A gente sabe que o foco hoje dessa pesquisa e dessa campanha, desse questionário, é estudantes que evadiram entre 2014 e 2019, que estavam matriculados entre 2014 e 2019 e evadiram. Mas como tu já deu exemplo ali, tem que trancar a matrícula para não perder o vínculo, enfim. E aí é que eu acho que é a grande questão, né? Vocês querem saber os motivos para evitar que essa problemática siga acontecendo, mas o estudante fica com aquele problema, né? Bom, evadir por algum motivo, que agora vocês vão descobrir qual é. Se quiser voltar, como é que volta, né? E vamos reforçar também, né, Sibeli, que acho que é bom a gente deixar bem reforçado para todos que estão nos acompanhando a importância realmente de manter contato, de manter um vínculo com a instituição. De alguma forma, bom, não vou cursar, sei que não vou cursar por algum motivo, mas preciso manter o vínculo. Então, como esse estudante pode fazer, né? Então, Tami, assim, a gente, por que que primeiro a gente pegou até 2019, né? Porque esse instrumento, ele foi construído, trabalhado basicamente em 2020, né? E nós não tínhamos ainda um pouco, né? E não construímos questões, por exemplo, que refletissem a questão da pandemia, né? A pandemia não era o nosso... A gente sabe que a gente vai ter estudantes que evadiram por conta, né, da pandemia, né, por questões muitas vezes pessoais, ou até mesmo do curso, ou da própria instituição, né, mas o nosso foco ali era realmente até 2019, né, que foi quando a gente começou a, foi o período anterior, né, a construção ali do instrumento, até para a gente poder ter esses dados no sistema, porque paralelo à pesquisa a gente também está fazendo levantamento quantitativo, né. Um estudante que perdeu, ele não trancou. Existe a possibilidade do estudante trancar ou cancelar a matrícula, né? Se ele cancela, né, ele cancelou, ele aí tá, né, tá apto aí para outra instituição. E ele pode trancar, né? O trancamento das disciplinas semestrais e dos cursos semestrais encerrou dia 6 de agosto, né? E o trancamento das disciplinas anuais e dos cursos anuais, ele encerra dia 24 de setembro, né? Então, esses estudantes ainda podem fazer esse trancamento. Esse trancamento é pelo sistema, no próprio sistema do estudante, tá? No sistema acadêmico. O estudante entra lá com a senha, né? O CIAP é a senha dele, e ele consegue fazer o trancamento pelo sistema, né? É importante, e aí eu volto para a questão lá da atualização dos dados no próprio sistema, né, o estudante, né, ter esses dados atualizados, e-mail, telefone, porque é por ali que as coordenações entram em contato com os estudantes, né. Então, a gente sempre pede, né, para que os estudantes façam esse contato. E muitas vezes os coordenadores não conseguem acessar esse estudante, né, porque mandam um e-mail e não tem o retorno, né, tentam um telefone e aí o telefone não é mais aquele, né, então acontece muito isso. Então a gente tem pedido, né, para que os estudantes mantenham esses dados atualizados, que é a forma com que o coordenador de curso, a instituição, vai entrar em contato com ele. Um estudante que perdeu, né, ele trancou, digamos, em 2020/2 e não retornou em 2021/1, seja para fazer um novo trancamento, né, ele perde a vaga, né, e ele só consegue reingresso na instituição, seja por meio do SISU ou por esse edital do PSPO, que é o edital de vagas complementares, né, para reingresso, né. Então é importante que os estudantes fiquem atentos ao calendário acadêmico, né, as datas ali do calendário acadêmico, e que qualquer dúvida que eles possam ter sobre a condição dele, eles entrem em contato com a coordenação de curso, né, eles podem mandar um e-mail para a coordenação, né, direto para a coordenação, para a secretaria da unidade acadêmica, né, que eu tenho certeza que a Adriana está aqui, né, diretora lá do IMEF, né, as secretarias e as coordenações, elas dão toda a orientação para o estudante, né. Estudantes também podem entrar em contato com a Prograde, né,
tanto no e-mail ali da dge@furg.br, como prograde@furg.br. A gente tem feito esses direcionamentos, né? Todos os e-mails que chegam para nós com dúvidas, a gente tenta responder, né, o mais breve possível, né? A gente responde também pelo WhatsApp, né? Às vezes os estudantes conseguem o nosso número e têm dúvida, né? Ah, eu quero trancar, ou eu tranquei e perdi, né? Como é que eu faço, né, para reingressar? Então, a gente tem feito muito esse trabalho de orientação. Por quê? Porque a gente entende que esse período da pandemia, ele afastou muitos estudantes da graduação, afastou os estudantes do contato com, né, a coordenação, e às vezes os estudantes ficam um pouco perdidos, né, com relação aos procedimentos, né, como fazer, em que momento fazer. Né? Então, o calendário acadêmico, ele traz essas datas, né? E os procedimentos, as coordenações conseguem fazer a orientação, né? E é importante, de novo, mais uma vez, né, reforçar que os estudantes atualizem os dados no sistema, né? Nós só conseguimos fazer o contato com eles, né, por esse dado que está ali, né, por essa informação que está ali de e-mail e telefone. E é bom focar nesse assunto, Sibeli, porque tem muito isso. A gente pensa que só porque a informação já foi disponibilizada em algum momento, ou porque está no portal, ou porque a gente falou aqui no FM Café, gente, sempre tem alguém que não sabe. Sempre tem alguém que tem uma dúvida sobre algo que já foi falado, e às vezes muitas e muitas vezes. Então, é sempre, sim, bom a gente voltar aos temas e reforçar sempre. Né? Na própria live que a gente fez da Prograde, né? A gente ficou depois analisando ali os comentários, né? A gente já estava falando ali, né, como fazer, e o pessoal continuava perguntando, né? Como eu faço? Como eu faço? Como eu faço para ter assistência? Como é que eu faço? Né? Então, é importante. A gente já tem um planejamento também ali na Pró-Reitoria de Graduação, que é uma atualização da nossa página também, né? Porque as pessoas têm um pouco de dificuldade de encontrar notícia, de encontrar informação. Então, a nossa ideia é buscar, remodelar ali a página também, e deixar esses tutoriais, né, essas informações de mais acesso numa aba específica para o estudante, né? Que a gente tem percebido que é importante, né, esse espaço atualizado. Essa live está disponível para quem quiser apertar o play? Sim, é uma live que foi produzida pela SECOM, está no portal da instituição, da FURG, na página da FURG, foi no dia 17. Isso aí, então, para quem perdeu, né, e quiser se informar um pouco mais, não custa ali apertar o play. José Bruno, a gente tem mais comentários, inclusive, acho que tem uma dúvida aí, um, sim, problema, né, que talvez a gente consiga aqui orientar aqui. Sim. A Sara Ribeiro dizendo que incentivo bom a esses alunos, e o relato do Luiz Domingues aqui dizendo que, boa tarde, sou mestrando no PPGH e tentei retornar ao curso de licenciatura em História. Estive no ICHI para realizar a matrícula e efetivamente a realizei. Passado alguns dias, fui informado de que havia sido desligado por não ter assinado a ata. Enviei e-mail à Prograde no sentido de receber apoio e retomar o curso. Entendi que a responsabilidade de disponibilizar a ata para que assinasse seria uma atribuição do responsável da coordenação no ato da matrícula, e não o meu. Eu posso responder, eu não sei quando que o Luiz, se foi nesse semestre, porque assim, no próprio edital, né, do SISU, ele está lá disponibilizado que o estudante faz a matrícula, né? Mas a confirmação de matrícula é outra etapa importante que faz parte da matrícula. Essa confirmação, até antes desse SISU agora, ela era feita realmente na secretaria, na assinatura da ata. Então, os coordenadores costumavam passar nas salas de aula, relembrar os estudantes, né, para aquele artigo, digamos assim, que está lá no edital do SISU, né, de que a confirmação de matrícula, ela se dá numa assinatura, né, de uma ata. Nesse semestre agora, que passou, isso foi para o sistema, né, então os estudantes, ao acessar o sistema pela primeira vez, colocariam ali, clicariam, né, confirmando a sua matrícula, olha, eu estou aqui, né, faço parte. Por quê? Porque essas vagas desses estudantes que não confirmam a matrícula na primeira semana, elas voltam para esses editais complementares. Neste semestre, elas voltaram para o edital da terceira chamada da lista do SISU.
Então, é importante essa confirmação, sim, né? A gente precisa saber que o estudante ele começou a fazer o curso, né? Eu vou pedir para que o Luiz mande novamente um e-mail para prograde@furg.br, né, com mais informações, assim, para a gente tentar entender quando que ele ingressou, né? E o que, que pode ter acontecido aí nesse período. No caso, ele disse que ele era mestrando, né? Aqui ele falou que... Acho que talvez ele retornar para outro curso, para fazer a graduação, uma outra graduação. Para a graduação, né? Provavelmente uma segunda graduação que ele quis tentar fazer. Possivelmente, foi isso que ele falou. Até na mesma área que ele já estava, né? Então, é licenciatura em história, né? Ele quis voltar para a história. Isso, teria que ver por onde ele tentou fazer esse ingresso, né? Fica, se foi então, SISU, PSVO, o que aconteceu. Conforme o edital também, chegou, né? Chegou outro comentário aqui também, da Sul Gomes, dizendo que nem dormir ela está conseguindo para confirmar a matrícula. Diz que está ansiosa, que confirmou às 4 horas da manhã. É isso, né? Melhor confirmar às 4 da manhã do que ficar sem confirmar. Exatamente. Sim. Bem-vinda, né? Que bom, né? Que conseguiu completar, né, esse percurso. A gente está quase terminando o programa. E eu acredito que agora, quando está chegando no finalzinho, a gente vai ter tempo de fazer as considerações finais, as despedidas dos nossos convidados, mas eu acho que um dos comentários ali da Sara foi bem simbólico, né? Dizer que é um incentivo para esses alunos. Talvez a partir desse chamamento, que é um chamamento público, a universidade é pública, a vaga são de todos, né? De toda a sociedade, então por isso a gente também reforça para toda a sociedade se empenhar nessa campanha, E de alguma forma torná-la pública nas suas redes sociais, compartilhar essa informação com vizinhos, com amigos, a partir da internet, que aí na internet tem distanciamento, né, em função da pandemia, mas a gente espera que de alguma forma isso incentive esse pessoal, se não tiver totalmente sem vínculo com a instituição, a retornar. E se tiver sem vínculo, a aguardar um próximo edital, talvez, né, de vagas ociosas, ou de vagas complementares, que são as vagas que sobram do SISU, das listas de espera do SISU, e retornar, né? Então, acho que nessas considerações finais, a gente deixa aí o espaço aberto para o nosso diretor de avaliação institucional, Luiz Eduardo Maia Carioca, né, Nery? Luiz Eduardo Carioca Maia Nery, para também fazer essa consideração quanto a esse incentivo, né, de retorno, que é um outro aspecto das pesquisas, não é tanto um aspecto burocrático, né, mas um aspecto mais humanizado das pesquisas, e também depois para a nossa pró-reitora de graduação, Cibele Martins. Aberto espaço, então, Carioca. Não, é isso, mais uma vez pedir a colaboração a todos, se alguém do nosso público-alvo está agora acompanhando, então, e ainda não respondeu, vai lá, como a Tami falou, entra no site da universidade, nos nossos canais sociais, né, no Instagram, no Facebook, e acesse o link, responda ao questionário. Vai estar colaborando em muito para que a universidade melhore cada vez mais. Para quem não é do público-alvo, mas conhece alguém do público-alvo, por favor, repasse essas informações, né, de diferentes maneiras, para que a gente consiga... Então, ter o maior número possível de respondentes e ter uma posição mais real dessa situação. E entendam que essas informações, elas vão ser analisadas, né, e discutidas muito dentro da universidade para que a gente consiga traçar, no final, um programa, uma política que vá a levantar ações necessárias para que situações que nem essa não ocorram. Lembrando que existem situações de abandono, né, que a pessoa percebeu, né, por diferentes motivos, que aquele curso não era o ideal para ela, ela vai para um outro curso. Né? Isso é interessante que essa pessoa realmente se ache, se encontre e desenvolva o que é melhor para ela. Mas, infelizmente, existem pessoas que não estão conseguindo ir para um outro curso. Elas estão deixando a universidade por diferentes motivos, né, e não estão conseguindo permanecer no ensino superior. Então, é essa a nossa preocupação, e que for da possibilidade da universidade agir, né, e estará agindo. Para quem é o nosso estudante e passa por um momento desse de dificuldade, que pensa na possibilidade de evasão,
eu solicito que entre em contato com as nossas redes de contato da universidade, né? Porque é possível ainda, dentro desse momento, de reverter essa situação, né? Então, mas isso precisa de buscar apoio, né? Seja dos professores do curso, da coordenação do curso, da direção da unidade acadêmica, dos apoios dos profissionais da PRAE, da PROGRAD, né? Existe uma rede de apoio muito grande, né, dentro da universidade, para a gente poder entender e poder ajudar essa pessoa, né, a permanecer no curso que ela escolheu. Eu acho que essa é a mensagem que eu gostaria de deixar, né, para que a gente consiga aí, avançar dentro da universidade. Sibeli. Bom, acho que eu reforço só, né, as palavras do Carioca, né? Carioca Luiz Neri, para mim, é isso, né? A gente precisa chegar nesses estudantes, né? A gente precisa entender desse universo, né, de 50% de estudantes que não concluem o nosso curso, quem realmente evadiu do sistema de ensino, né? Aqueles que saíram de um curso e foram para outro, é importante também a gente saber, né? Saber o que, que levou ele, se realmente era um interesse, né, em um outro curso, né, mas o que que fez também, o que que desestimulou, de certa forma, ele dentro daquele curso, né, de ingresso, né, e que pode estar fazendo com que ele mude, né? A gente sempre fala um pouco, né, da importância da conquista do aluno, né, do curso também conquistar aquele estudante que entrou para que ele, né, ingresse e se forme, né, naquela área que foi a primeira área de escolha dele, né. Mas a nossa preocupação principal é com aquele que realmente não está mais, né, no sistema de ensino, né, superior, né. O que aconteceu, né, o que que levou esse estudante a realmente desistir desse sonho, como o Carioca falou, né, que era de ter uma formação no ensino superior, né, de ter uma profissão, né. Então, isso para nós é muito importante. Então, eu reforço aqui, né, o apoio, né, de quem está nos escutando, né, de divulgar essa, né, de nos ajudar a compartilhar, né, essa pesquisa, né, para que ela consiga chegar no maior número de pessoas possíveis, né. A gente fez um teste do questionário, né, e cada um de nós conhecia pelo menos duas pessoas, né, que já tinham passado pela instituição e que não estavam mais, né, por diferentes motivos, né. Então, a gente tem a certeza, assim, de que muitos de nós, né, conhecem pessoas que, infelizmente, não concluíram o curso de graduação, né. E quanto mais, um número maior de pessoas, né, responderem a um questionário, né, mais vai nos ajudar, né, nessa construção e nesse diálogo depois que nós vamos estar fazendo dentro da nossa instituição, né, sobre essa temática. Então, fica só o meu agradecimento, né, agradecimento da Pró-Reitoria de Graduação por mais uma vez estar aqui nesse espaço, né, poder estar dialogando, né, estar conversando com a comunidade, né, tanto a comunidade interna como a comunidade externa, né, para que a gente possa cada vez mais melhorar os processos da universidade. E agradecer aqui a Público Luiz, né, pela parceria, né, na realização dos trabalhos aí que a gente tem feito na Pró-Reitoria de Graduação. Obrigada. Nós que agradecemos a participação de vocês e esperamos que consigam atingir o maior número, né, desse pessoal que de alguma forma evadiu, por algum motivo, evadiu da nossa Universidade Federal do Rio Grande, que eles consigam preencher esse questionário, expor as suas motivações, para que vocês depois, na avaliação de todas essas respostas, né, de todo o resultado desse questionário, dessa grande campanha, vocês consigam avaliar e surgir, a partir daí, estratégias de enfrentamento para evitar, né, que novos estudantes, novos ingressantes, acabem, por algum motivo, evadindo também. Bom, gente, a gente já passou do tempo, para variar um pouquinho, a gente não vai exagerar muito, né? Não vamos abusar do pessoal da técnica que está conosco. Muito obrigada a todo mundo que ficou aqui com a gente. Mais uma vez a gente reforça, né? Compartilha essa informação, passa para alguém, que sempre alguém pode saber, conhecer alguém que está nessa situação, né? Que foi matriculado na FURG entre 2014 e 2019 e que, por conta disso, por algum motivo a gente não sabe, evadiu, né? E pode estar aí participando, respondendo esse questionário. Quinta-feira que vem a gente vai trazer um rio-grandino para conversar com a gente, artista Lorde Lobo, para falar sobre o Penitente. Tem grandes novidades aí, está chegando, já tem contrato para ir para o cinema, esse anti-herói rio-grandino.
que está saindo dos quadrinhos para ir para outra forma de arte, né, para o cinema, e é um grande orgulho para a comunidade rio-grandina, porque isso demonstra o crescimento, né, e a grande potência, não vou nem falar em potencial, porque não é potencial, né, é potência da arte rio-grandina, e que a gente vai estar conversando, e a gente espera todo mundo aqui junto para fazer o programa na quinta que vem, então, com o Lorde Lobo falando sobre O Penitente. Uma boa tarde a todos e até lá. Tchau, tchau. Tchau, tchau.